E a Fanta de dois. Senti nada. Baixei aqui, eu baixei logo uns montes. Eu não achei do Green, não. Só é neve. Então, o Green é o verde. Pois é. É o preto e verde. Tomou uma de... João, vamos passar mais forte. Já. Faz tempo já. Chegou no novo grau e água fresca. Já tá zerando aqui. Agora o negócio é tarde. Vai ver a tarde como é que é. É mais sexta assim nesse de mês. Te deixa papadinho assim. Vai zerar tudo. Da tarde. Quando for de tarde, você vai pegando daqui, ó. Vai dali e começa dali. Vou te mandar isso daqui. Você prefere ir primeiro aqui? E você pode aqui, do açaí. Achei mais rápido que pacote.